şeyimi olmalı. Bunu sen de hatırlarsın da artık öyle Salve rapaziada, Júnior Gonçalves começando mais um vídeo com vocês aí. Rapaziada, esse vídeo até demorou, mano, pra sair. Como eu falei pra vocês, muita correria, isso tá atrapalhando um pouco nos vídeos aí. Mas graças a Deus consegui gravar certinho pra vocês. Vou trazendo conteúdo agora, um pouco novidade aqui na Saveiro. Primeiramente, espero que esteja tudo bem com vocês. Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Rapaziada, como vocês viram no último vídeo, vendi o som da Saveiro. Não cheguei a falar que vendi, né, no caso. Mas o som da Saveiro foi vendido. Felizmente aí tive que desfazer do som, né? Gostava muito daquele som, o som que me ajudou, tipo, a aprender algumas coisas a mais. E também, mano, porque tipo, você vai acostumando com o tipo de som. Mas como eu falei pra vocês, comprometido, ia ter uma novidade aqui, mano. Então a novidade é que eu acabei pegando outro som. Esse foi o motivo de eu ter vendido o meu som. Que como vocês sabem, eu ia ter que mexer no meu som, ia trocar tudo, ia trocar grave, ia trocar médio. Como eu já tinha planejado já comprar 2 médios da Aeros, né? Acabou aparecendo a oportunidade de pegar um som melhor. E acabou tendo que eu tive que vender o meu, rapaziada, pra eu estar pegando esse daí. E eu vou estar passando a descrição pra vocês aqui. Depois eu vou estar filmando tudo, mano, ali. Eu não vou estar explicando cada coisa ali, porque vai estar tendo que fazer algumas modificações ainda. Falta algumas coisinhas pra ficar naquela pegada. Veja, os buracos aqui tá daquele jeito. A 20 por hora, os buracos moendo. Rapaziada, o que eu tenho que falar pra vocês. 2000 anos depois. Eu acabei comprando ali som completo, no caso, né? Ele, vou começar na parte de grave. Não sei se vocês já conhecem. São os anos 3.8, 900 RMS cada um. Pra quem não sabe, os meus eram os Tornado 3000, 1500 RMS cada. A caixa, mano, tá numa caixa Nicola alongada. Parte de médio grave. Agora são 4 médio graves da Aeros, 400 RMS, linha profissional. A parte de voz agora são 2 Selenium 405 jarrão, né? Muitos conhecem aí como jarrão. 2 Twitter daqueles mesmo curtinho, ST400, é uma linha profissional também. Sistema de iluminação feita com as LED lá já, LED automotiva, um pouco melhorzinha. E o que eu tô fazendo para tocar? Para tocar os grave entrou uma 5000. Para tocar as voz é uma TS400. Os ST400 tá tocando com a 1200, uma TL 1200. No caso, vou estar substituindo ela pela 400 mais pra frente. Vou baixar um pouco aqui, que a gente já tá nas mini city aqui. E aqui em um horário desse já é muita polícia rolando. Então, daí os médio grave, não sei se vocês lembram da minha HD 3000, aquela tarâmpica que eu tocava meus graves antigos. Eu acabei ficando com ela na hora de vender o som. E ela tá tocando os médios, mano. Fonte ali, usina também, 120 A pra dar aquela carga na bateria, dar aquela mantida quando estiver tocando forte. O que tá alimentando ali, mano? A minha bateria da frente aqui é de 60, né? Uma de caminhão 150 amperes e uma de gel que, se eu não me engano, é de 100 amperes. Aquela de 90 que eu tinha no outro som, ela tá comprometida. Eu vou estar trocando ela
dando a base de troca, pegando uma nova e o cupom tá incrementando ali. Eu vou estar colocando junto com as outras ali, mano. Vai ficar melhorzinho ainda, né? Essa é de gel, mano, mais pra frente o projeto é trocar ela numa de 150. Também pra ficar duas de 150 e uma de 90. Acho que vai ficar bom, né? Daí, rapaziada, esse daí é a parte de som ali. E como vocês podem ver também, agora tem um rackzinho móvel, né? Pra ficar melhorzinho aqui, mano. Porque essa doidinha aqui, a doidinha ainda continua no meu carro. Aquela que tá no rack móvel lá é uma outra. Essa que tá aqui, mano, ela tá com problema no pendrive. Ela fica desativando o pendrive e eu não sei o que tá acontecendo. Não sei se eu mando arrumar, não sei se deixa assim mesmo. Mas a parte de som, mano, que eu posso falar pra vocês que eu tenho agora é isso daí. E aí vocês acompanham. Aí, se vocês gostarem, mano, deixa aquele likezão insano. Dá aquela compartilhada com os amigos. Quem você conhece aí, compartilha pra gente tá crescendo no canal. E agradeço, mano, a quem tá fortalecendo aí. Muita gente ajudou no último vídeo, deu aquela compartilhada. Ajudou demais, mano. Agradeço muito todo mundo aí. E é isso aí, rapaziada. Todo mundo junto. Espero que vocês gostem do vídeo. E no próximo vídeo, rapaziada, vai ser uma novidade aí. Vou estar deixando meu Instagram aqui pra vocês. E lá no Instagram eu vou estar deixando uma enquete, mano, com as músicas que vocês querem que eu toque aqui no som, beleza? É isso aí, tamo junto. Feet can keep on the ground. Can't stay in one place. Keep moving like a bullet train. Like a bullet train. Moving like the speed of sound. We can keep on the ground. Can't stay in one place. Keep moving like a bullet train. Like a bullet train. Like a bullet train. Like a bullet train. Cause